Mind's on will
Virtuosas, a paz do Senhor Jesus Cristo a todas, gratidão por mais um dia, por mais uma oportunidade, pelo fôlego de vida, por aqui nessa quinta-feira consegui deixar meu banheiro todo limpo. Gente, eu pensei que não ia, porque a gente ficou sem luz, né, na madrugada, ficamos sem luz pela manhã, sem internet, por conta do ciclone, né. Eu mostrei um pedacinho do vento pra vocês, aquele vento que eu mostrei pra vocês... Já era o ciclone meio que indo embora, né? Ele ainda tá aqui na nossa região, mas ele, nessa madrugada, é pra se despedir, né? Do Rio Grande do Sul, vamos dizer assim. É pra ir embora. Então, já tá bem mais calmo aqui, em termos de vento. Agora ficou só chuva mesmo. Mas aquele ventão não tem mais. E aí, então, no meio do ciclone, a gente vem e lava o banheiro. Mas não tava mais passando o ciclone, não. A gente já tinha voltado a luz, tudo. E eu vim aqui, corri e deixei tudo limpinho, tudo em ordem, né? É, muita chuva, muita chuva. Vou falar olhando pra vocês, né? Como vocês estão, meus virtuosos. Espero que vocês estejam bem. Se não tiver, que fiquem a partir de agora em nome de Jesus. Porque nesse nome há poder. Nele a gente pode todas as coisas. Independente da situação, né? Então... dentro da situação, dentro da luta, dentro da batalha, né? É, a gente pode todas as coisas em Cristo que nos fortalece. Por quê? Porque a gente tem intimidade com o Senhor. Se você não tem, tenha intimidade com o Senhor. Porque daí você vai ter essa certeza que mesmo em meio aí, né? Há uma tempestade, mesmo em meio a um tempo ruim, não é mesmo? Em qualquer área que seja na nossa vida, o Senhor é poderoso para nos dar o escape, né? Necessário. E se ele não nos der o escape da maneira com que a gente gostaria, ou no tempo em que a gente gostaria, alguma coisa vai contribuir pro nosso bem, porque a Bíblia diz que todas as coisas contribuem por bem daqueles que amam a Cristo. Então, se você ama a Cristo, tudo na sua vida, tudo, minha virtuosa, até aquela luta que você não pediu para que acontecesse, até aquilo, minha virtuosa, até aquela pessoa que implica com você, até aquela pessoa que fala de você, até aquela pessoa que calunia de você, até tudo, tudo, a Bíblia diz que tudo, né, contribui para o bem daqueles que amam ao Senhor. Então, se você ama o Senhor, toda situação vai contribuir para o seu bem, né? E a nossa confiança tem que estar em Deus, porque agindo o Senhor ao nosso favor, quem impedirá? Ninguém, ninguém. Já lavei banheirinho, então, casa que nem eu mostrei pra vocês, arrumadinha. Ontem à noite, se você não viu o último vídeo, dei uma animadinha assim, né? Deixei minha cozinha toda daquele jeitinho que a gente gosta, fogão todo limpo, tudo ali direitinho, então facilita, me agradeci hoje de manhã, né? Kelzinha já foi pro oftalmologista, já voltou, se surpreendeu. O grau dela é bem altinho, gente, na verdade. E aí foi pro oftalmo, voltou, minha mãe e meu padrasto levaram, que tava aquele tempo bem ruim. A gente ligou, o oftalmo não desmarcou. E aí, a Yasmin e ela foram. Aí a mãe levou, né, ela pra mim. Aí, depois ela fala pra vocês o grau, que agora eu já me esqueci, gente, mas é bem alto. Ela ficou bem surpresa até. E passamos a noite, gente, quase, eu acho que quase ninguém dormiu muito, assim. Eu, assim, até as 3h30 da manhã eu fui tranquila. Aí depois o vento apertou muito, muito, muito. Aqui dentro de casa, pra mim escutar vento e chuva, tem que ser muito vento, tem que ser muita chuva. Porque tudo fechadinho, eu não escuto nada, gente. Já aconteceu de dar temporal, eu não sabia que deu temporal. Soube no outro dia, porque tudo fechadinho a gente não escuta nada. Mas assim, o vento era tão forte, tão intenso, parece que era
100 km por hora, né? Era muito forte o vento, muito forte. Foi o vento mais forte que o ciclone do mês passado. A diferença do ciclone do mês passado para esse é que essa, a chuva não foi tão intensa. Então foi vento mais forte, com chuva menor. O ciclone do mês passado, muita chuva com vento um pouco menor. Então assim, era muito vento, muito vento, muito vento mesmo. Mas aí, e aí ninguém aqui em casa conseguiu dormir direito depois umas 3 e pouca, porque a força do vento, sabe? Tem um carro aqui, numa das garagens, aqui numa das vagas próximo à minha janela, e eles colocaram um saco, porque ele bateu o carro tá todo detonado. Então pra isolar o carro, né, ele colocou aquelas capas, não é um saco, aquelas capas de carro. Gente, aquela capa, eu acho que escapou, porque fazia tanto barulho aquela capa, tanto barulho. Enfim, aí a gente dormia pingado. Daí acordamos tudo, porque elas tinham que sair, né? Pra ir no oftalmo, tudo, tomei meu café. E aí mostrei ali o vento pra vocês. Aí ele foi amenizando. Depois eu mostro pra vocês como que tá aqui fora. Mas tá mais tranquilo. Mas agora eu acabei de... A gente ligou a televisão, porque aí foi voltando a luz, tudo, né? Eu acabei de ver que o ciclone ainda vai até essa noite de quinta-feira, né? Ele é que nem os meteorologistas disseram ali. Ele vai causar alguns estragos ainda. Então, assim... de parentes, provavelmente não teve ninguém, porque a gente não, ninguém entrou em contato que aconteceu alguma coisa. Lá na mãe ficou tudo tranquilo. Deu muitas casas sendo destelhadas. Aqui na minha região deve ter tido casas destelhadas. Eu não saí pra rua, né, ainda hoje, mas deve ter tido, porque aqui, que eu já mostrei pra vocês, a gente tem muita parte de campo, né? Muitas partes abertas, assim, de campo, meio interior, né? Então, espero que não, gente. Mas ali na televisão só o que tá passando, destelhados, teve gente bem no interior mesmo, que daí o vento emboca muito, porque a casa sozinha, assim, sem outras casas ao redor, né? Que eu vi ali a senhora perdeu tudo, perdeu o chiqueiro de porco, perdeu tudo, perdeu a casa, perdeu tudo, o vento levou tudo, era de madeira a casa dela. Mortes mesmo, só foi registrada uma até agora. E mês passado, no ciclone de mês passado, deu bem mais mortes. Mas essa daqui deu mais destelhamento. Agora, se perdas de casa, eu já não sei dizer pra vocês. Alagamento não deu, porque a chuva era menor, sabe? Mas é isso, e a gente segue, né, gente? Vida que segue, orando por essas pessoas. Mas assim, eu já fiquei mais tranquila em termos, assim, de que as mortes, né? Foi uma mulher... Foi dentro de casa, ainda estão investigando como é que foi que aconteceu, entendeu? Mas é isso, gente. Eu vi virtuosas no meu grupo, né? Eu tenho o grupo da mentoria Mulher ao Máximo, que tá fechado. Agora eu só vou abrir o grupo alguns meses após a dona Manu nascer. E aí a virtuosa passou a madrugada ajudando vizinhos com carro, com casa destelhada. Passou a madrugada acudindo vizinhos. Então, assim, destelhamento deu muito, muito mesmo. É porque o vento emboca, né, gente? Era muito vento. E aí leva mesmo, né? Mas glórias a Deus, é que eles arrumaram bem rapidinho. Arrumaram, assim, a gente ficou sem luz desde a madrugada. Mas assim, eu tenho luz agora, então podia ficar hoje o dia todo sem luz, né? Mas arrumaram a luz, arrumaram a internet, então glórias a Deus por isso. Banheiro limpo, aí agora eu vou lá fazer o nosso almoço direitinho. Aí de manhã aproveitei que tava sem luz, fiquei ali com os meninos, sabe? Fiquei ali com os meninos, né? Que as meninas tinham saído, aí fiquei curtindo os meninos. E aí depois vim fazer minhas coisinhas, gente. Foi eu mesma que dei um trato no quarto deles, que as meninas não estavam aí. Aí dei um tratinho no meu quarto. Aí agora banheiro limpo, né? Amanhã, sexta-feira, é a previsão de não sol, mas não chuva. Bastante umidade, mas não chuva, sabe? Aí amanhã eu passo um alquinho assim no chão em toda a casa, né? Mas o banheiro estando limpo, gente, é uma vida. Nossa, banheiro limpo na quinta-feira e parece que no final de semana ele conserva mais, sabe? Muito maravilhoso. Então bora fazer um almoço, né, gente, agora, pra gente se alimentar. Eu não tô com muita fome, porque vocês viram aquele meu cafezinho da manhã, né? Tô viciada, gente, colocar uma pimentinha preta no ovinho. Meu Deus, tô viciada mesmo. Que delícia que é. É ovo pimentado, que a gente chama, né? Uma pimentinha preta no ovinho. Meu Deus. É uma delícia, gente. Se não fizeram, façam. Depois me contem a experiência. O que que tu tá se escondendo embaixo dessa mesa? Não dá, meu amorzinho. Essa minha mesa tá tão em falso, gente. Eu vou ter que...
Eu andei vendo, tem um valor, umas mesas. Só que não é toda mesa que cabe nessa minha parte aqui, sabe? Porque as cadeiras têm que entrar todas pra dentro mesmo, assim. E a gente só puxar na hora de comer, né? Pra não atrapalhar a passagem, que daí fica bem boa a nossa passagem aqui. Então eu não posso comprar uma mesa muito grandona. E aí eu tô vendo, acho que vou ter que pegar uma mesa mais simples, mas vou ter que comprar uma mesa... Não vou poder demorar muito pra comprar a mesa, sabe? Só vou definir as coisas todas da Manu mesmo. E que ainda falta ali, né? A mala maternidade, a bolsa maternidade, tudo. Vou definir as coisas todas da Manu e vou ter que comprar uma mesinha, gente. Porque essa minha tá bem bamba, sabe? Aí já começa a ficar meio perigosa, né? Mas é isso, minhas virtuosas. Eu tô ali, ó, coisinhas descongelando. Depois eu mostro pra vocês o que eu vou fazer de almoço. E bora aqui pra mais um dia. Espero que vocês gostem de passar mais um dia aqui com a gente aqui em casa, né? Nossa, esse meu sul, né, gente? Que vive tendo ciclone. É nessa época, né? Alguns anos mais, outros anos menos. Mas é assim, né, gente? A natureza não tem como mandar, né? E já vou pedir pra vocês deixar o meu like. Gente, deixa, porque ajuda muito o canal. Tá escuro que eu tô com uma lâmpada apagada. Mas deixa o meu like que ajuda muito o canal, né? Deixa a nossa hashtag já agora. Hashtag Olá, Virtuosa, né? Pra eu saber que você passou aqui pelo vídeo. Se você é nova, seja muito bem-vinda nessa família que está crescendo desse lado. Logo temos Dona Manu, chorinho de bebezinho aqui novamente. E desse lado aí, porque tá vindo muitas virtuosas, queridas e amadas, e vocês são todas bem-vindas. Aos virtuosos, me desculpa, às vezes eu me esqueço de me referir a vocês, tá? Os virtuosos são os maridos das minhas virtuosas, que acabam nos assistindo também. Nossa, que loucura que tava essa televisão. Misericórdia. Que acabam nos assistindo também, né? E eu me esqueço de me referir aos virtuosos. Mas vocês sabem, né? Vocês são todos bem-vindos aqui também. Ó, gente, eu vou colocar aqui na air fry um salsichão. E eu... Salsichão não, uma linguiça toscana. E eu vou colocar já 30 minutos. Aqui eu coloquei uma batata a cozinhar já com sal também. Aí depois eu tiro ela daqui, coloco alguns temperinhos, azeite de oliva. E nos últimos 15 minutos da linguiça, eu coloco essa batata já ali temperada, né? Com um pouquinho de azeite de oliva em cima dela. Pra pegar aqueles últimos 15 minutos, gordura e o sabor também, né? Da linguiça. Aqui é que eu vou fazer um franguinho. E aqui eu coloquei, vamos ver se vai dar, gente. Coloquei uma beterraba pra fazer no vapor aqui na cuscuzeira. Vamos ver se eu vai dar. Porque eu enchi ela, ó. Se eu achar que ela vai demorar muito pra cozinhar, aí eu faço na panela só com um pouquinho de água mesmo, como eu faço brócolis, essas outras coisas. Vamos ver. Vou fazer esse teste primeiro. Aqui eu vou cortar um franguinho, que eu vou fazer um frango ali, assim, só com molinho mesmo. Eu tenho feijão, tenho arroz. Foi um arroz temperado que eu fiz ontem à noite. Sabe esses arrozinhos que a gente faz com galinha e aí come toda a galinha, sobra só o arroz? Pois é, daí fica aquele arroz temperadinho, né? Eu tenho ali, tenho feijão ainda, que cozinhei ontem, né? Então ainda tenho feijão. E tenho chuchu também cozido, pra comer com maionese, que é uma delícia. Então aí agora de salada fria, no caso, né? Eu vou fazer tomate, ó. Mas eu já deixei higienizado ontem à noite, gente. O marido trouxe, né? E eu já deixei aqui também, ó, o alface. Então esse aqui é só cortar mesmo, né? E depois temperar. Fazer a saladinha agora. Quem é o docinho de coco da mamãe? Não. Da mamãe? Não. Como é que é a musiquinha do docinho de coco da mamãe? Não. Vamos cantar? Não. Mamãe vai cantar pra ti, tá? Então senta aqui do ladinho da mamãe, vem. Assim. Ó. Docinho de coco, de morango, de maçã. Vem cá. Que eu quero te beijar. Amém. Tu tá tão fofinho. Não tô fofinho. Ele fala assim pra mim o tempo todo, gente. Tu tá tão fofinha, mamãe. Né, filho? Tu fala assim pra mamãe? Tão fofinha. Ó, virtuosos, coloquei aqui nesse pote só pra poder misturar mesmo, né? Então eu tirei as batatas. Elas estão cozidas, mas não a ponto de purê, de amassar, né? Tá cozida mais firme. Coloquei páprica doce, coloquei aquele meu tempero que eu faço, né? Que fica ali todo, vários temperos ali naquele vidrinho. Não coloquei sal, porque eu gosto de cozinhar a batata com sal. Acho que ela fica tremendamente mais saborosa. E aí, azeite de oliva, ó. Dei uma mexida assim, vendo? Aí agora eu vou vir aqui, ó.
Vou abrir aqui. Ele ficou os 30 minutos e agora eu vou deixar mais 15, né? Deixa eu só ver, gente. Não tá... Não. Eu gosto dele todo moreninho, gente. Aí agora eu coloco aqui, ó. Vou colocar assim mesmo. Não tem problema que a gente ajeita agora. A gente ajeita assim agora. E aí agora aqui, gente, eu vou colocar 15 minutos. E aí vai estar pronto. Ó, gente, meu frango também ficou pronto. Agora já começou na fase do fritar, né? De sal ele tá bem bom. Então essa casquinha que dá aqui, né? Ó, tá bem temperadinho. Aí eu vou acrescentar agora aqui shoyu. Ó, vou colocar shoyu. E vou colocar um pouquinho dessa mostarda aqui com mel. Que é uma delícia com... frango e porco. E aí vou colocar um pouquinho de molho de tomate. Olha, delícia, gente. Ficou muito gostoso. Gente, então vamos aqui, né? Ó, beterraba, o chuchu que já tinha, o arrozinho que também já tinha, o feijão que também já tinha, o frango, então, é, com a mostarda e shoyu, né? Tá pronto, salada temperada. E aqui ficou pronto, ó. Vou aproximar pra vocês, vou deixar bem próximo. Olha que bonito que fica as batatas com a linguiça toscana, gente. Vai ser esse nosso almoço dessa quinta-feira. Que Deus abençoe aí sempre a tua mesa. Bora comer, gente, bora se alimentar. Já temos uma tarde por aqui, gente. E coloquei roupa pra lavar. Coloquei aqui, ó, roupas pretas pra lavar. Tudo roupa preta, tudo. Pra mim secando, porque eu não posso deixar acumular muito, né, gente? Que tem uniforme do marido. Então tem coisa que não tem o que a gente fazer. Meu folha! Não. Levi, deixa de ser intrometido. Levi, deixa o mano desenhar. Ele não pegou a tua folha, ele foi lá e pegou uma folha pra ele. Por que você acha que é sua folha? Minha folha? Vou fazer um mamazinho pro Levi, que tá querendo um mamazinho. Ele ficou meio sentido porque ele e o irmão dele estavam brincando. Que, meu amor, tá... De... Agora tu quer folha também? É? Eu quero folha. A mãe pega, tu não vai tomar um mamazinho primeiro? Não quer mais mamar? Não? Não quer tomar nem mais mamazinho primeiro? Eu quero folha só. Tá, eu já vou lá pegar folha pra ti. Tudo que o Davi faz, ele quer fazer, gente. Absolutamente tudo. Tudo. Tudo que vocês possam imaginar. Espera que eu vou dar. Não, mamãe, não. Tu vai mamar que tu pediu e depois tu senta e desenha, tá? Tudo que vocês possam imaginar. Mas é isso, gente. Chuva. Chuva, novidade, né, gente? E aí eu tava conversando com vocês no Instagram, porque vocês estavam muito preocupadas lá no Instagram comigo. A gente aqui no... em geral, aqui no sul, né? Deixa eu botar vocês assim, gente. É, vocês só ficam vendo a minha barriga, né? Tava conversando com vocês ali, gente, no Instagram. E dizendo pra vocês que a defesa... Só um pouquinho, meninos. Que a defesa civil, gente, alertou que o ciclone só sai aqui do Rio Grande do Sul, só se despede dando um tchauzinho pro Rio Grande do Sul na madrugada de quinta-feira, que ele vai embora, né? Até lá, a gente pode ter estragos ainda, né? Então tá a cidade aqui, porque como ele passou por aqui, tá em alerta, né? Tudo mais. Mas eu acredito que essa é a minha região aqui não, gente. Hã? Teu estojo tá lá dentro do baldinho, pega lá. Mas eu acredito que aqui não, gente, porque como que tá aqui? O vento nem se compara ao vento que eu mostrei pra vocês de manhã. Aquele vento ali, gente, era o final do ciclone, né? Nem se compara ao vento, que é... Nossa, tá um vento bem, bem tranquilo. Tem bastante chuva, só que assim, ela não é forte. Ela só não para. Tem bastante volume de água, só que ela não é forte. Então eu acredito que também pra cá já esteja indo, sabe? Amanhã a previsão aqui pra minha cidade é nublado, sem... Assim, não vai ter... Não é pra ter sol.
mas também não é pra mais, ter chuva, sabe? É pra ter frio, bastante frio. Então, eu acredito, né, gente? Mas vamos ficar em observação, né? Sempre que a Defesa Civil fala alguma coisa, se fica assim, alerta, né? Até eles falaram, ó, até eles falaram uma coisa muito interessante. Que não teve tantas tragédias, assim, tantas mortes e tudo. É que destelhamento de casa não tem como evitar, né, gente? Vem o vento, né? Porque as pessoas ficaram mais atentas às áreas de risco, né? Eles começaram a avisar, assim, na terça-feira, né? Olha, né? Vai passar o ciclone por tal e tal região. Então, não fique em área de risco e tudo mais. Então, foi aonde, graças a Deus, assim, de tragédia de morte mesmo, né? Não foi registrada. Até que tinha visto, era aquela só uma única morte, né? Mas porque as pessoas se alertaram por conta disso, sabe? Então, é sempre bom a gente ficar mesmo, né? É, tipo assim, dar ouvidos à Defesa Civil, né? Porque eles entendem regiões mais perigosas e tudo mais, né, gente? Mas é isso. Eu vou fazer uma coisinha quentinha pra me tomar também. Pra dar uma relaxada, gente. Dar uma relaxada, que aí a hora que essa máquina aí terminar de bater, aí eu começo a secar, né? Quero começar a secar as roupas. Quero lavar mais umas roupinhas que estão lá. Quero deixar... Só eu tenho ainda a manta aqui do sofá, com as capinhas de almofada, sabe? E aí que eu tenho que lavar ainda, mas daí eu lavo amanhã, né, gente? Mas não quero deixar acumular muita coisa, não. Lavando, vou secando, porque como vai ficar bem úmido, não vai ter sol, né? Então também não adianta dizer, ah, mas amanhã não vai chover. Mas aí não adianta que a gente conta com um tempo sem sol, entendeu? Deixa eu fazer uma coisinha quentinha aqui pra mim. Vamos fazer uma invenção aqui, gente. Vou colocar assim, ó, um pouquinho de cacau, usando tanto pra bolo, pra coisa, que já tá quase acabando o meu cacau. Ó, vou colocar assim, cacau aqui. Aí eu vou colocar, gente, leite. Vou colocar creme de leite, tudo no olho, tá vendo? Mais ou menos uma colher de sopa de creme de leite. E vou colocar, que acabou, ó, as minhas gotinhas de chocolate. Já era. Três. Vou colocar umas gotinhas de chocolate, ó. Que eu tinha de gotinha de chocolate. Ai, que foi maravilhosa essa daí, essa marca aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Ó. Nossa, maravilhosa, gente. Super recomendo. A máquina vai centrifugar. Eu vou colocar agora no micro, gente, pra ficar bem quentinho e derreter isso aqui. Ó, gente, como ficou. Nossa, ficou, já provei. Ficou uma delícia, bem quentinho. Eu botei 35 segundos, depois eu botei mais 35 segundos. Então, depende da potência aí, né, do seu micro-ondas, né? Dá pra colocar aqui e fazer tipo um cappuccino agora. Colocar um pouquinho de café solúvel pra dar um saborzinho de café, sabe? Também fica gostoso, né? Eu até vou colocar, gente, um pouquinho assim, ó. Ó, tá vendo? De café solúvel. Como tá bem quente, ele vai derreter bem rapidinho. E aí, se quiser, pode colocar canela aqui. Eu não vou colocar canela. Tomou tudo, meu amor? Tá bom. Nossa, gente, delícia. Delícia, delícia, delícia. Vou tomar esse aqui, gente, tá bem quentinho mesmo. Bem quentinho. Ainda ficou um pouquinho de chocolate ali, ó. Agora que eu vi. De chocolate daquela... Que foi derreter, né, o chocolate... Eu vou tomar esse aqui agora bem quentinho. E aí depois eu vou ver se eu coloco... Ontem a gente assistiu Criminal Minds, né? Mas quantos episódios? Muito bom, muito bom. Eu amo série de investigação. Amo série de suspense. É, né? Mas tem suspense que são bem parecidos, né? Com terror. Essa é a idade deles, gosta de terror, né? Mas aí depois eu vou ver se a gente encontra um filmezinho pra gente assistir. Eu quero ver o Five Nights at Freddy's. Vamos ver se a gente... Gente, fiz um chocolatinho quente. Acabei de pedir pra aquela fazer um pra mim, né? Porque papai fez... Mas eu fiz de micro, gente. Fiz de micro. Fazer pra Yasmin, né, Jaquim? Se a gente fizer essa tela, a gente ainda nem sabe se ficar aqui, né? Agora... As nossas estão assim, né? Agora Yasmin. Só porque eu tô cegueta agora. Ah, gente. Os dois olhos. Um grau no direito, um grau e meio do esquerdo. Não, ó. O direito é 1,5 e o esquerdo é 1. Temos que ver o óculos pra ela, vamos, gente. Vamos resolver já essa semana. É estigmatismo, gente. Isso, estigmatismo. Não é miopia quando é de longe. Isso. Não sei o que é quando é de perto. Eu tenho estigmatismo, que é enxerga
Embaçado. Embaçado de longe. Isso. Para de provocar, se provocar, gente. Isso é o povo de férias, tá, gente? Isso é o povo de férias. Olha isso aqui que é o povo de férias, ó. Uma assustando o menino. Sabe o que o Levi diz assim? Eu tenho muito medo. Eu tenho muito medo, mana. Eu tô com isso pra várias coisas. Tipo, quando ele não quer provocar, eu tô com muito medo, mana. Pro banho também. Vamos tomar banho, Levi? Eu tenho muito medo de banho. Não, eu fiz de micro-ondas esse aqui. Vocês gostam é de com cremoso, né? Com... Eu gosto de tudo. Não, eu fiz de micro-ondas rapidinho ali pra mim. Não sabia que vocês iam querer. Agora a Kelzinha faz pra vocês duas. Aí a Kel faz com amido de milho. Não vou fazer com amido de milho, não. Gente, já tá todo mundo deitado. E aí eu vim mostrar pra vocês como que tá agora, ó. Agora já é tarde, né? Como eu disse, tá todo mundo dormindo. Tá bem frio na rua. Bem frio mesmo. Tipo, a temperatura caiu bastante. Deve estar uns 5 graus, mais ou menos. Aqui na rua. Aqui dentro de casa tá quentinho. E, ó, a chuva já tá branda. E o ventinho mal e mal, tá vendo? É o ciclone mesmo já indo embora, gente. Se despedindo aqui do Rio Grande do Sul. Então, ó, umidade, né? Temos um pouco de umidade, mas o ciclone mesmo tá indo embora, gente. E aí o povo já tá deitado. Eu vim aqui pra dar uma arrumadinha, assim. Tava preparando tudo, coisinhas pro grupo, né? Amanhã da mentoria, que eu acho que a internet vai deixar com que eu consiga fazer uma live. Aí deixei assim prontinho. Mesinha do Levi fica aqui, porque eles tiram pra poder abrir as camas, né? Que aí dorme os quatro lá, as camas ficam abertas, parece um grande acampamento. Ai, eu olho e sou grata. Marido deixou roupa dele preparada, touca, tudo mais, ó. Fui catando, fui dando um jeitinho, gente, já catei coisa pra jogar fora. Gente, eu pra desapego, que nem meu marido disse, eu não posso ver um saco de lixo. Já fico desapegando, já achei uns potinhos furados, tudo, botei ali pra gente levar amanhã de manhã. E deixei aqui essa parte já toda em ordem também, ó. Graças a Deus. Aqui fechadinho. Aqui, porque tá me aguardando o quarto, né? Mas demais, tá tudo em ordem, gente. E aí essa parte aqui já tá escura, né? Porque a gente já vai apagando as luzes justamente pra gente já poder ir deitando, né? Então, a gente faz isso aí desde que eles são bebê. Eles dormem no escurinho, gente. Todos eles dormem no escurinho, eu durmo no escurinho, eles dormem no escurinho. E aí a gente já vai desligando as luzes, né? Dando aquele ambiente de aconchego. Aí eu fui lá, orei agora, orei com eles e marido foi deitar. Mas já tá me esperando também. Já tô indo dormir, gente. Aí ele disse, vou botar mais uma coberta. E eu disse, coloca, amor, coloca mais uma coberta. Porque a hora que ele sair de manhã pra trabalhar hoje, hoje não, né? De manhã cedo... É, vai estar bem frio, vai estar uns 4 graus. Eu já dei uma pesquisada, sabe? Vai estar uns 4 graus, frio, né, gente? E aí eu disse pra ele, tem que botar jaqueta. Japona, né? Como a gente chamava aqui quando eu era pequena. Essas jaquetas mais grossas a gente chamava de japona. Mas foi uma delícia, gente. Depois eu nem consegui gravar mais nada pra vocês. Na verdade, não peguei o celular pra gravar. Porque a gente tomou o chocolate, a Kelzinha fez o chocolate quente pra eles. São muito engraçadas, né? Aí, depois fiz cafezinho pros meninos. Aí, tomamos cafezinho eu e as meninas. Comida, né? Comidinha. Marido chegou. Já tinha janta pronta. Só fiz um arroz mesmo. E ele já tinha marmita pronta. Também. De meio-dia. Congeladinha. Então, tava super tranquilo. Aí, como eu fiz o faxinão no fogão ontem, né? O fogão ficou limpinho hoje. Era só passar multiuso mesmo. Gente, agora amanhã na sexta, aqui em casa mesmo, eu sequei todas as roupas pretas, tá tudo guardada já. Aí amanhã eu não tenho muita roupa pra lavar, mas eu vou lavar, né, pra não acumular. E na sexta, né, amanhã, e eu ia falar que não é mentira, gente. Ah, sim, e aí amanhã eu não tenho banheiro pra lavar, gente, então amanhã aqui em casa mesmo é passar um álcool, sabe, porque... Porque tá marcando umidade forte pra cá.
Então, é passar um álcool no chão com cheirinho mesmo, é bem mais tranquilo. A minha sexta-feira nunca não, porque nunca é muito longe. Mas assim, tirando faxina cômodo, a minha sexta-feira ela é geralmente mais tranquila, gente. Quando eu tô em faxina cômodo, às vezes pega a sexta. Mas caso contrário, minha sexta-feira é mais tranquila, porque eu já venho dividindo a rotina na semana. Fica uma benção, né? Até a tarefa das minhas virtuosas que estão na mentoria, pra amanhã, pra sexta-feira, é tirar o seu momento mimo. Eu disse pra elas, vocês são obrigadas a comprar o chocolate, a fazer um bolinho, a passar um café, um chá, não sei com o quê, e tirar no mínimo 15 minutos de momento mimo. E aí eu tava falando no grupo, né, gente, a importância desses momentos mesmo, né? Pra elas, amanhã a tarefa já tá escolhida, tirar o seu momento mimo. Ai, minhas virtuosas, então é isso, né? É isso, minhas virtuosas, vou terminando por aqui. Espero que vocês tenham aí gostado de passar mais alguns momentos com a gente aqui em casa, né? Vocês já viram como é que a gente é, né? A gente tudo bem doidinho, viu? Somos tudo bem doidinho. Amanhã, sexta-feira, né? Graças a Deus, todo mundo em casa. Aqui, né? Marido trabalhando, não dá pra tirar férias junto. Mas as crianças todas em casa, uma delícia, gente. Eu amo férias das crianças. Eu amo. Tem mães que piram, né? Não é que eu não dou uma piradinha às vezes, eu dou uma piradinha às vezes também. Mas eu amo, gente. Eu amo todos eles em casa. E aí eu fui lá agora. Aí vi todos eles deitadinho, assim. Fechei a porta e meu coração se aqueceu, assim, sabe? Ai, que delícia, gente. Porque o tempo passa, minhas virtuosas, o tempo passa. Então, a gente tem que louvar a Deus pelo dia de hoje, né? E amanhã, o amanhã pertence ao Senhor, né? Por isso, o Pai Nosso, né, gente? O pão nosso de cada dia nos dá hoje, né? O Senhor tem porção para nós hoje, né? Então, nosso coração tem que estar no hoje. A nossa preocupação no hoje, né? Os nossos olhos no hoje, no que está acontecendo hoje. Porque senão a gente se perde no passado, a gente se perde lá na frente, que nem aconteceu ainda. Por isso, o pão nosso de cada dia nos dá hoje, né? Curta hoje, aproveita hoje, porque passa, passa, né? E passa rápido demais. Beijo, minhas virtuosas. A gente se vê agora no domingo, se Deus assim permitir. Amo vocês. Tchau, tchau. É, no domingo mesmo. Tchau, tchau. Nunca, nunca se esqueça que Deus ama muito vocês. E nós também. Gratidão e...